Shhh, pessoal. Eita, você ligou o micro-ondas? Sim. Assim você vai esquentar o ovo. Vai ficar muito quente, mano. Ela nem percebeu que a pizza chegou, pessoal. Tá pronto, tá pronto. O que vai ter hoje pra comer, filha? Pizza! E papai tá cortando a pizza, né? Olha lá, tá boa. Calabresa e portuguesa. Qual que você vai querer? Hein? Calabresa? Com a linguicinha? É? Ih, vai comer cebola? Tá gostoso? Tá comendo cebola, Marlon. Tá bom? Botar o travesseiro aqui, ó, pra você ficar altinha. Caramba, papai tá comendo, ó. Tá boa a pizza? Os pratos das princesas. Copinho de abacaxi. Não, não vira não. Isso, assim. Tá gostoso? Tá assim, ó. Dá tchau, pessoal. Tchau. Tchau, joga beijo pro pessoal. Vou comer pizza, fala. É o cavalinho? E a pizza? Tá comendo tudo? Muito bom essa pizza, né? Também quero comer uma pizza. Também quero. É da neném a pizza? Eu tô bom, você comer uma pizza? Só um pouquinho dessa pizza. Só um pouquinho. Então eu vou comer uma pizza. Você não me pega. Mais um. Eita! Onde foi parar as bonecas? Dentro do prato? Vai comer a boneca também? Vai? Vai nada. Ai, meu Deus. Ih, ó quem tá ali, só esperando um restinho de comida. Quem é? Quem é aquele? O Marley, né? Fala, você já papou, Marley? Fala, vai embora, fala. Papou tudo ele? E você, papou tudo? Oi, pessoal! Não esquece de curtir lá o nosso canal para poder a gente fazer mais vídeos. Ai, você pegou a rosinha de mim? Mamãe, neném. Ah, é do neném? Então vou pegar essa. Essa pode? Não. Oi, pessoal! Ai! Qual que é a minha? Qual que é a minha? Essa é a minha, Blue? Muito linda, é a mais linda de todas pra mim. A orange? Ai, eu fiquei com a orange então. Aqui tem asas, aqui voa. Pessoal, curte lá o vídeo, pessoal. Ah, mas qual que é o brinco?
Posso brincar com essa? Mamãe, vamos. Não quis. Eu não posso brincar com nada.